Abracadabra! O que foi, Brady? É que mágica me assusta um pouco. Mas não é verdade, bobão. Que tal se ele vestisse de volta? Agora, para minha última mágica, eu apresento... Transformando o menino em coelho! Eu preciso de três voluntários. Você! Vem, Obeidi! Você fica comigo. Vocês podem inspecionar a caixa, por favor. Certifique-se de que ela está vazia e não tem nenhum fundo falso. Ela está vazia, não tem nada aqui. Obrigado. Agora voltem aos seus lugares. E atenção para isso. Você pode entrar na caixa e sentar, por favor. Abracadabra! Muito bem. Mandou bem. Foi. Você desapareceu lindamente. Tudo que eu fiz foi me abaixar. Não imaginava que eu ia te encontrar aqui, vovô. Ah, bom, eu gosto de ajudar na escola quando eu posso. E, além disso, o Jaafar é um velho amigo. Eu tenho que voltar pra lá. Tá tranquilo pra usar o alçapão? Com certeza. E agora eu vou fazer o coelho e a caixa desaparecer. Muito bem, para trás, Mansur. Pegue ele, Mansur! Pegue ele! Pra onde o Mansur foi? Com certeza tá esperando a gente, na entrada. Eu te peguei! Ah, você está bem, meu amigo? Estou. Por quê? Oh, Flopsy! Aposto que brincou bastante. Precisamos limpar tudo antes de ir embora. É, tá tudo bem. Não se preocupem com isso. O Mansur e eu damos um jeito nessa bagunça. Vocês podem ir. Eu agradeço pela ajuda. Foi um enorme prazer. Não teríamos conseguido sem vocês. Até a próxima, Sucker! Alguém viu o Mansur? Oi, Chama. Oi, meninos. Cadê o Mansur? A gente não sabe. Ele desapareceu depois que o mágico transformou ele em coelho. Talvez o mágico tenha esquecido de transformar ele de volta. Com licença, mas eu preciso ir agora. Até mais tarde. Ah, Salem, eu entendi tudo. Eu acho que o Mansur realmente se transformou em um coelho. Eu acho que não, Obeid. O mágico não transformou o Mansur. Olha ali! Oi! Ah, o show foi espetacular. Me lembrou de quando eu interpretei o Mágico Malvado e você era o meu assistente assustador! Acredita em mim agora, Salem! Olha, o Mágico e o seu assistente estão orgulhosos do que eles fizeram com o Mansur! Olha, o Mansur ali! O quê? Cadê? Lá! Naquela gaiola! Ah, não seja ridículo. O mágico tá sequestrando ele. Obeid! Corre! Ei! Volta aqui! Devolve o meu coelho! Alguém segura ele!
Os seus amigos fugiram com o meu coelho. O que eu faço? Quê? Sem chance! O Salem e o Obeid jamais pegariam algo que não fosse deles. Mas eu vi! Você precisa me ajudar a recuperar o meu coelho. Sem ele, eu não sou nada. Eu ajudo vocês. Vai achar o coelho. O que tá acontecendo, Obeid? Você não tá achando que esse é o Mansur, não é? Não. Eu tenho certeza que é o Mansur. Olha a cara dele. Parece que os telefones estão desligados. Mas a gente pode pedir ajuda pro Nano. Olá, Mansur. Oi, Nano. Você pode voar até a casa do Obeid e do Salem pra ver se eles estão lá? Claro. O Nano é um robô voador que eu inventei. E ele é meu assistente pessoal. Você tem um robô voador e eles acham que eu sou legal? Mas com a sua inteligência, você inventou um robô voador. Obeid, eu acho que a gente devia levar o coelho pra escola. Não, eu vou tentar transformar ele em menino de novo. O quê? Mansur! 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 Por que não tá dando certo? Você não disse? A gente precisa ir até o mágico e mandar ele trazer o Mansur de volta. Mansur! O Salim não está em casa! Valeu, Nano! Você pode olhar a casa do Obeid agora? É claro! Oi, Shamar! Você viu o Obeid e o Salim? Eles pegaram o coelho do mágico e fugiram. O quê? Ai! Eu lembrei! Quando eles estavam saindo da escola, eles me contaram da mágica, mas eu tava brincando quando eu disse que tinha te transformado em um coelho. Ai, eu acho que o Obeid acreditou em mim. Não! Tenho certeza que não acham que eu te transformei num coelho. Com certeza o Obeid acha. Mansur, eles também não estão na casa do Obeid! Obrigado, Nano. Você pode ir pra casa agora. Ei, você! Oi! Trouxe o Flopsy de volta. Esse é o Mansur, e ele virou um coelho. Você tem que me levar até o Jafar pra ele transformar o meu amigo Mansur em menino de novo. Alô? Jafar? Parece que o jogo acabou. Tem dois meninos aqui que estão com o Flopsy. Ah, quer dizer, Mansur. E eles ordenam que você transforme ele em menino de novo. Uhum. Até mais tarde. Tá legal. O grande Jafar concordou. Venham, vamos pra casa do seu amigo. Eu te imploro, por favor, faz o Mansur voltar a ser menino. Ele não é legal assim. Eu quero o meu amigo de volta. Abracadabra! Mansur, você voltou! Oi, Obeid. Como foi ser um coelho por um dia? Até que foi divertido. Mas eu prefiro ser menino. Por favor, não transforme o Mansur em nada de novo. Mesmo se eu mudasse para isso? Não, chega! Traz ele de volta antes que ele derreta. Abracadabra! Tá tudo bem, Obeid, não se preocupa. É muito legal se transformar em outras coisas. Devia tentar a qualquer hora. Aqui. Olha, me desculpa por toda a confusão que eu causei. Não, nem foi tão problemático assim. Essa vai ser a minha história favorita. Obeid, olha, é o Mansur. Muito engraçado. Venha! Vem cá, Mansur, a gente te ajuda. Ah. Vem, Mansur. Vem cá, gatinho. Mansur!
Ô, Obed! Que sabores vocês pegaram? Chocolate e caramelo. Baunilha com cookies. Banana com chocolate. Esquilo. Você pegou sorvete sabor e esquilo? Não, tem um esquilo ali. Oh, o que ele tá fazendo aqui? Fluffy, cadê o Fluffy? Venham, vamos ajudá-la a encontrar o Fluffy. Vamos ajudá-la. Isso, vamos. Vamos. Legal. Eu vou pegar ele. Obed, vamos lá pegá-lo. Ufa, essa foi por pouco. Você tá bem, Fluffy? Ele tá bem. Eu devo jogar ele pra você? Não, Obed, não. Sobe aqui de volta. Eu fico com ele, Obed. Não se preocupe. Não, eu dou conta. Deixa comigo, eu consigo. Olha só, você viu o que você fez, Obed? A culpa foi toda sua. Parem de discutir e peguem um Fluffy. Fluffy! Aqui, Fluffy! Eu não alcanço ele. Salem, segura nas minhas pernas e me desce. Peguei ele! Agora me puxa de volta! Meu Fluffy! Não se preocupa, nós ainda estamos com ele. Gente, subam de volta pra cá. Primeiro você sobe, depois eu passo o Fluffy. Eu não consigo me mexer. Tá legal, eu vou pôr o Fluffy no chão e te ajudar. Salem, não se preocupe, a gente não vai sair daqui. Gente, fica de olho e se prepara pro meu sinal. Tá bem. Vamos lá. Não. Você tá assustando o Fluffy. Eu não ligo pro Fluffy. Vamos colocar aquilo e nós vamos estar são e salvos. Temos que correr. Chama, você ainda tá vendo eles? Eles continuam descendo. Eles já estão uns 20 andares abaixo de nós. Tá bom. Vai me falando tudo, tá? Pronto! Agora prende isso no seu colete. Eu não consigo. Faz isso parar! Faz isso parar! Faz isso parar! O que você tá fazendo? Você disse pra fazer isso parar, então eu fiz.
Bom, a gente não pode ficar aqui. Tá bom, vamos ver. E se eu fizer isso aqui? Nós estamos subindo! Para! Eu tô tentando tirar a gente dessa confusão, Salem. Mas você também não quer subir e você também não quer descer. O que você quer que eu faça? Me diz. Sei lá. Só me dá um segundo pra pensar. Para de gritar, por favor. Eu não quero que você assuste o Fluff. Mansur, eles pararam no meio do prédio e... O Obeid começou a limpar as janelas. O quê? O que ele tá fazendo? Esquece. Valeu chamar. Eu acho que estamos no andar certo. Obeid, o que você tá fazendo? Nós não estamos sozinhos. Sai, sai! Sai pra lá! Deixa eu te ajudar! Como vocês podem ver aqui nos gráficos, nós temos algumas variações nos negócios e três áreas de crescimento. Pode entrar. Desculpa incomodar. Só precisamos ajudar nossos amigos. E também um hamster. Nano, se livra daquela gaivota. Deixa comigo, Mansur. Vocês estão bem? Estamos quase bem. Obrigado por ter espantado aquela gaivota louca, Mansur. Agora, vamos lá pra cima pra devolver o Fluffy pra aquela garotinha. Tá legal. Então a gente vai te esperar. Vamos! Mansur! Acho que a gente ficou preso. Não se preocupa, Obeid. Nós vamos resolver isso. Obeid, eu já sei qual é o problema. O pano ficou preso nas engrenagens. O que a gente faz? Abaixe ali e estica seu braço no cantinho da plataforma. Isso. Obeid, agora você precisa ir um pouco para a esquerda. Um pouco para a direita. Sobe um pouquinho. Isso. Agora puxa. Tá presa! Vai! Você consegue, Obeid! Puxa, puxa! Vai! Você tá quase conseguindo! Vai, Obeid! Legal! Isso aí! Valeu! Te vejo lá em cima! Desculpem de novo pela intromissão. Sem problemas. Boa sorte. Obrigado. Obrigado. Cadê o Fluffy? Isso não tem graça, Obeid. Cadê o Fluffy? Prontinho. Fluffy! Tchauzinho, Fluffy! Bom, eu acho que foi agitação demais pra um dia. Vamos terminar de tomar o nosso sorvete. Vamos lá, boa ideia! Como você consegue comer alguma coisa depois de tudo que aconteceu? Thank you.
Até que enfim. A gente conseguiu! É, a gente conseguiu! A gente conseguiu! É. Vocês dois não vão a lugar nenhum. Essa não é o super-herói! Você não vai nos impedir, super-herói! É isso que você pensa, seu... Qual era mesmo minha fala? Corta! Alguém busca um roteiro pro Ahmad! Eles dizem que esse filme é baseado em uma história real! É, uma história real em que eles são pegos por um super-herói? Ah, tá, sei. Tá, talvez não essa parte, mas a parte da fuga da prisão é uma história real. E eles estão filmando no local exato em que a primeira fuga aconteceu. É verdade. Dizem que os prisioneiros fugiram de uma prisão atrás daquelas colinas usando um sistema de túneis que eles construíram. Olha! Ele largou o roteiro. Essa é a minha chance de conhecer um dos meus heróis de cinema preferidos. Vamos lá! Pode falar. Oi, senhor Ahmad Hamdan. Sabe o que é? Desculpe incomodar. A gente queria entregar pra você. Não é nenhum incômodo, não. Eu sempre fico feliz em conhecer os meus fãs. Hã? Olha só. Eu já fui exatamente como você, garoto. Eu ficava com os olhos brilhando e cheio de admiração. Mas é claro que não foi o bastante pra eu me transformar no maior herói de ação do mundo. Você sabe o que é que foi? O quê? Minha coragem. Foi assim que eu consegui toda essa fama. Porque não dá pra fingir bravura, moleque. Se você não for corajoso de verdade, você nunca vai conseguir retratar isso na tela, sacou? Então eu tenho só uma pergunta pra você, meu amiguinho. O quão corajoso você é? Me desculpa por isso, meu amiguinho, sabe? É que a queda me abalou um pouquinho, sei lá. E nós temos que sair daqui o mais rápido possível. Tá legal, eu tô tranquilo. Afinal, eu tô com o herói de ação mais corajoso do mundo. É só me mostrar onde ir. É isso mesmo, vem comigo. Socorro! Me ajuda, por favor, menino, não me deixa cair, socorro! Eu tenho uma esposa e filhos em casa, uma família, sabe? Me ajuda, Não, escuta, menino, só me ajuda a subir, tá? Tá bom, espera só um pouquinho. Ei, tem um parapeito logo embaixo de você. Mas tá muito longe. Ele tá bem embaixo de você. Não, é longe demais, moleque. Pode me ajudar a subir, por favor. Tá bom, se joga aqui pra cima. Ah, é o Mansur. Oi, Mansur. Você tá bem? Você tá bem? Bom, na verdade, eu não sei se eu vou conseguir aguentar isso por muito mais tempo. Não esquenta. Eu acabei de falar com o Mansur. Ele vai ajudar a tirar a gente daqui. E, além disso, eu acho que não tem como acontecer alguma coisa pior com a gente, né? O seu único trabalho na equipe era cuidar da chave. Eu planejei a nossa fuga da prisão. Eu contrabandeei a picareta. Você só tinha que cuidar da nossa chave. E mesmo assim você perdeu! Ah, mas você não sabe ligar um carro sem chave? Eu sou um gênio do crime. Eu não sou um ladrão de carros. Eu não sei dar partida sem a chave. Hã? Hã? Olha! As chaves! Eu ganhei! Tá bom, moleque. Agora a gente precisa mesmo sair daqui. Você é o grande herói de ação. Tem alguma ideia? Eu tenho. Vamos pra sair dali.
Tá, mas por qual delas a gente vai? Parem aí, Socorro! Alô? Mansur, ajuda a gente! Poxa, parece que os criminosos escaparam da prisão exatamente do mesmo jeito que antes e do mesmo jeito que o Ahmed Hamdan tá mostrando no filme. Exato, é isso aí! E como terminou da primeira vez? Você é assistente do Ahmed Hamdan. Como os prisioneiros foram capturados da primeira vez? Acho que tinha alguma coisa a ver com cavernas subterrâneas e GPS. Tinha alguma coisa a ver com isso. Tinha ou não tinha? Eu podia contar pra vocês, mas aí eu estragaria o final do filme. Tem certeza que querem saber o que acontece no final? Tenho! Ah, eu acabei de lembrar de uma coisa. Eu assinei uma cláusula de sigilo. Não posso revelar o enredo. Ô, Beide, eles não estão ajudando muito aqui. Pergunte pro Ahmed Hamdan. Eu acho que ele também não vai conseguir me ajudar. Eu vou mandar a localização da saída pra vocês no celular. É só vocês irem até lá e a gente chama a polícia, tá legal? Bom, Mansur, isso pode não ser tão fácil assim. Não é mesmo. Eu acho que sei o que tá acontecendo aqui. Olha, desculpe, mas tenho que te contar uma coisa. O quê? Não sei como te contar isso, mas o Ahmad não é tão corajoso assim. Deu pra ver. Só dá pra fazer uma coisa numa situação como essa. E o que é? Ele tem que colocar a capa. Hã? Como assim? Que capa? A capa dele. A capa do super-herói. Isso sempre faz ele ficar mais corajoso. É uma boa ideia. Mas como eu vou trazer a capa dele pra cá? Hã? Alguém pediu a capa do super-herói? Esta é a última vez que eu fujo da prisão com você. Ah, não fica assim. A gente vai achar as chaves do carro. Agora a gente só precisa fazer um... Para. O que foi isso? O que foi? Onde? Esquece as chaves. Vamos sair daqui. Vocês dois não vão a lugar nenhum. Corre! Ele está em todo lugar! Por aqui! Agora sim! Vai rápido! Temos que voltar pelo túnel! Ou é ele, ou é a polícia! Não, por favor! Não deixe ele chegar perto da gente! A gente desiste! A gente não quer mais fugir! Tira ele de perto da gente! Isso foi muito corajoso da sua parte, Sr. Ahmed Hamdan. Eram criminosos perigosos. Com certeza, muita gente teria medo de enfrentá-los. Pois saiba que o medo não me assusta, senhor policial. A coragem é o meu nome do meio. E além de ter a coragem, claro, de fazer isso, eu devo muito à ajuda desses meninos. Eu não teria feito nada disso sem eles. Parabéns, rapazes. Vão receber uma menção especial no meu relatório. Eu já tô até conseguindo ver a manchete de amanhã. Prisioneiros fogem e são pegos pelo maior herói do mundo. Dá pra acreditar? Mazel!
Fiquem de olhos abertos. Eu acho que tá aqui. Olha! Olha! O que a gente faz agora? Demais, eu não consigo! Hã? Hã? O que foi isso? Não! Poxa, aconteceu de novo? O jogo travou? Travou sim, mas a experiência é mesmo impressionante. Tudo parece tão real! Eu sei, mas eu achei que tivesse resolvido todos os bugs. O nosso jogo está para ser lançado daqui a algumas semanas. Qualquer errinho pode dar meses de atraso. Eu não sei como isso pode ter acontecido. Infelizmente, eu não tenho meu equipamento comigo para verificar. Eu acho que posso ajudar. Nano, faça uma verificação completa do sistema, por favor. O sistema não está configurado para 6 jogadores. Peraí, 6? Eram só 4. Há 6 jogadores dentro do jogo. 2 deles ainda estão jogando. Então a minha incrível e revolucionária plataforma de jogos foi hackeada? Rápido, onde eles estão? No nível 8, ou seja, no nível da floresta. Eles estão na floresta? Mas é ultra secreto. É ultra secreto? Quem poderia ser? Só pode ter sido o Summer e o Mooner. São hackers famosos. Então só eles podem ter feito uma coisa dessas. Se eles pegarem o código da porta dos fundos, eles vão roubar todo o meu jogo. Eu preciso impedi-los de conseguir o código. Eu coloquei no nível da floresta. Então é melhor você entrar agora, para impedir eles. Eu sou um ótimo desenvolvedor, mas não jogo como vocês. Eu vou precisar de ajuda. Esse jogo é bom demais! É sim! Vai ser demais quando a gente publicar ele na internet! Tô vendo que o site vai explodir! É isso aí! Que sorte a nossa que o Marmal deixou a porta dos fundos secreta embutida no código! Ele devia estar pensando que ninguém ia descobrir! É! Agora a gente só precisa ir até aquela porta vermelha e a informação vai ser nossa! Mamão com açúcar! Não se a gente chegar lá primeiro! Pegaram a gente! Que demais! Bem que eu achei que tava fácil demais. Tá, vamos jogar. Vocês não me pegam! Eles estão muito na frente. São muito rápidos. Olha, não tem como a gente alcançar eles a tempo. Eu já imaginava que isso fosse acontecer. Então eu baixei outros jogos também. Agora eu só preciso misturá-los com este jogo. Isso deve atrasá-los um pouquinho. Olha, tá bem ali! Vem, corre! E agora, o que é que a gente faz? Eu tô ficando bom em desviar das pedras. Sério mesmo? Vem, vamos logo! Eu preciso ajudar eles logo. Esse dispositivo é único. Os seus movimentos são limitados apenas pela imaginação. Então use sua imaginação. É isso aí. É o que eu mais gosto de fazer. Pessoal, vocês têm que usar a imaginação.
aqui, gente! Cadê o Bade? É isso? O que eu chamo de usar a imaginação. Como poeira! Ah, não! Eles também pegaram o jeito da coisa. Agora, o único jeito de impedi-los é tirando eles fisicamente do sistema. É isso aí! Então precisamos desligar os servidores de segurança do shopping. Isso! Olha, você vem comigo e vocês dois fazem o possível pra chegar até a porta vermelha antes deles. Tudo o que vocês precisam fazer é tocar o sininho ao lado da porta. E aí a porta dos fundos vai sumir e os dois vão ser bloqueados. Sério? Mas... Boa sorte! Rápido! Ei, desculpa aí, a gente tá com pressa, falou? Voltem aqui! Essa não! Por ali! Espera! Farid para a central. Estou perseguindo dois garotos que roubaram um bug. Quero reforços e rápido! Rápido! Agora sim! Essa não! Agora tem mais dinossauros? A gente é sempre perseguido por dinossauros. Já tô cheio disso. Eu também. Vamos sair daqui. Vamos rápido, vamos rápido! A gente não tem pra onde correr! Tem? Olha lá! A gente só tem que pular! Não! É só você imaginar que funciona! Não se preocupa! Fica de olho em mim! Salem! Ei, volta aqui! Parados aí! Para aí! Fiquem parados! Olha só! Tá bem ali! Bom, então vamos lá. Toma essa. Quê? Hã? A gente foi vencido por uma criança? Com que cara a gente vai aparecer nos círculos de gamers agora? É isso que a gente estava tentando avisar esse tempo todo. Game over pra vocês. Ah, então olha só, no seu sistema novo não tem nenhum bug. Tô doido pra ver ele ser lançado. Muito obrigado por me ajudar a testá-lo, meninos. Vocês vão ser os primeiros a receber o sistema quando for lançado. E tô fazendo um novo jogo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. O nome é O Grande Parque dos Dinossauros. Essa não! Thank you.
Abracadabra! O que foi, Obeide? É que mágica me assusta um pouco. Mas não é verdade, bobão. Que tal se ele vestisse de volta? E agora, para minha última mágica, eu apresento... Transformando o menino em coelho! Eu preciso de três voluntários! Você! Você! Vem, Obeide! Você fica comigo! Vocês podem inspecionar a caixa, por favor, certifique-se de que ela está vazia e não tem nenhum fundo falso! Ela está vazia, não tem nada aqui. Obrigado! Agora voltem aos seus lugares e atenção para isso! Você pode entrar na caixa e sentar, por favor. Abracadabra! Muito bem. Mandou bem. Foi. Você desapareceu lindamente. Tudo que eu fiz foi me abaixar. Não imaginava que eu ia te encontrar aqui, vovô. Ah, bom, eu gosto de ajudar na escola quando eu posso. E, além disso, o Jaafar é um velho amigo. Eu tenho que voltar pra lá. Tá tranquilo pra usar o alçapão? Com certeza. Ah. E agora eu vou fazer o coelho e a caixa desaparecer. Muito bem, para trás, Mansur. Pegue ele, Mansur! Pegue ele! Pra onde o Mansur foi? Com certeza tá esperando a gente, na entrada. Eu te peguei! Ah, você está bem, meu amigo? Estou, por quê? Oh, Flopsy! Aposto que brincou bastante. Precisamos limpar tudo antes de ir embora. É, tá tudo bem. Não se preocupem com isso. O Mansur e eu damos um jeito nessa bagunça. Vocês podem ir. Eu agradeço pela ajuda. Foi um enorme prazer. Não teríamos conseguido sem vocês. Até a próxima, Sucker! Alguém viu o Mansur? Oi, Chama. Oi, meninos. Cadê o Mansur? A gente não sabe. Ele desapareceu depois que o mágico transformou ele em coelho. Talvez o mágico tenha esquecido de transformar ele de volta. Com licença, mas eu preciso ir agora. Até mais tarde. Ah, Salem, eu entendi tudo. Eu acho que o Mansur realmente se transformou em um coelho. Eu acho que não, Obeide. O mágico não transformou o Mansur. Olha ali! Oi! Ah, o show foi espetacular. Me lembrou de quando eu interpretei o Mágico Malvado e você era o meu assistente assustador! Ah, acredita em mim agora, Salem! Olha, o Mágico e o seu assistente estão orgulhosos do que eles fizeram com o Mansur. Olha, o Mansur ali! O quê? Cadê? Lá! Naquela gaiola! Ah, não seja ridículo. O Mágico tá sequestrando ele. Obeide! Corre! Ei! Volta aqui! Devolve o meu coelho! Alguém segura ele!
Os seus amigos fugiram com o meu coelho. O que eu faço? Quê? Sem chance! O Salem e o Obeid jamais pegariam algo que não fosse deles. Mas eu vi! Você precisa me ajudar a recuperar o meu coelho. Sem ele, eu não sou nada. Eu ajudo vocês. Vai achar o coelho. O que tá acontecendo, Obeid? Você não tá achando que esse é o Mansur, não é? Não. Eu tenho certeza que é o Mansur. Olha a cara dele. Parece que os telefones estão desligados. Mas a gente pode pedir ajuda pro Nano. Olá, Mansur! Oi, Nano. Você pode voar até a casa do Obeid e do Salem pra ver se eles estão lá? Claro! O Nano é um robô voador que eu inventei. E ele é meu assistente pessoal. Você tem um robô voador e eles acham que eu sou legal? Mas com a sua inteligência, você inventou um robô voador. Obeid, eu acho que a gente devia levar o coelho pra escola. Não, eu vou tentar transformar ele em menino de novo. O quê? Mansur! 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 Por que não tá dando certo? Você não disse? A gente precisa ir até o mágico e mandar ele trazer o Mansur de volta. Mansur! O Salim não está em casa! Valeu, Nano! Você pode olhar a casa do Obeid agora? É claro! Oi, Shamar! Você viu o Obeid e o Salim? Eles pegaram o coelho do mágico e fugiram. O quê? Ai! Eu lembrei! Quando eles estavam saindo da escola, eles me contaram da mágica, mas eu tava brincando quando eu disse que tinha te transformado em um coelho. Ai, eu acho que o Obeid acreditou em mim. Não! Tenho certeza que não acham que eu te transformei num coelho. Com certeza o Obeid acha. Mansur, eles também não estão na casa do Obeid! Obrigado, Nano. Você pode ir pra casa agora. Ei, você! Oi, trouxe o Flopsy de volta. Esse é o Mansur, e ele virou um coelho. Você tem que me levar até o Jafar pra ele transformar o meu amigo Mansur em menino de novo. Alô? Jafar? Parece que o jogo acabou. Tem dois meninos aqui que estão com o Flopsy. Ah, quer dizer, Mansur. E eles ordenam que você transforme ele em menino de novo. Uhum. Até mais tarde. Tá legal. O grande Jafar concordou. Venham, vamos pra casa do seu amigo. Eu te imploro, por favor, faz o Mansur voltar a ser menino. Ele não é legal assim. Eu quero o meu amigo de volta. Abracadabra! Mansur, você voltou! Oi, Obeid. Como foi ser um coelho por um dia? Até que foi divertido. Mas eu prefiro ser menino. Por favor, não transforme o Mansur em nada de novo. Mesmo se eu mudasse para isso? Não, chega! Traz ele de volta antes que ele derreta. Abracadabra! Tá tudo bem, Obeid, não se preocupa. É muito legal se transformar em outras coisas. Devia tentar a qualquer hora. Aqui. Olha, me desculpa por toda a confusão que eu causei. Não, nem foi tão problemático assim. Essa vai ser a minha história favorita. Obeid, olha, é o Mansur. Muito engraçado. Venha! Vem cá, Mansur, a gente te ajuda. Ah. Vem, Mansur. Vem cá, gatinho. Vem. Mansur!
Ô, Bade! Que sabores vocês pegaram? Chocolate e caramelo. Baunilha com cookies. Banana com chocolate. Esquilo. Você pegou sorvete sabor e esquilo? Não, tem um esquilo ali. Oh, o que ele tá fazendo aqui? Fluffy, cadê o Fluffy? Venham, vamos ajudá-la a encontrar o Fluffy. Vamos ajudá-la. Isso, vamos. Vamos. Legal. Eu vou pegar ele. Ô, Bade, vamos lá pegá-lo. Ufa, essa foi por pouco. Você tá bem, Fluffy? Ele tá bem. Eu devo jogar ele pra você? Não, ô, Bade, não. Sobe aqui de volta. Eu fico com ele, ô, Bade. Não se preocupe. Não, eu dou conta. Deixa comigo, eu consigo. Olha só, você viu o que você fez, Bade? A culpa foi toda sua. Parem de discutir e peguem um Fluffy. Fluffy! Aqui, Fluffy! Eu não alcanço ele. Salem, segura nas minhas pernas e me desce. Peguei ele! Agora me puxa de volta! Meu Fluffy! Não se preocupa, nós ainda estamos com ele. Gente, subam de volta pra cá. Primeiro você sobe, depois eu passo o Fluffy. Eu não consigo me mexer. Tá legal, eu vou pôr o Fluffy no chão e te ajudar. Salem, não se preocupe, a gente não vai sair daqui. Gente, fica de olho e se prepara pro meu sinal. Tá bem. Vamos lá. Não. Você tá assustando o Fluffy. Eu não ligo pro Fluffy. Vamos colocar aquilo e nós vamos estar são e salvos. Temos que correr. Chama, você ainda tá vendo eles? Eles continuam descendo. Eles já estão uns 20 andares abaixo de nós. Tá bom. Vai me falando tudo, tá? Pronto! Agora prende isso no seu colete. Eu não consigo. Faz isso parar! Faz isso parar! Faz isso parar! O que você tá fazendo? Você disse pra fazer isso parar, então eu fiz.
Bom, a gente não pode ficar aqui. Tá bom, vamos ver. E se eu fizer isso aqui? Nós estamos subindo! Para! Eu tô tentando tirar a gente dessa confusão, Salem. Mas você também não quer subir e você também não quer descer. O que você quer que eu faça? Me diz. Sei lá. Só me dá um segundo pra pensar. Para de gritar, por favor. Eu não quero que você assuste o Fluff. Mansur, eles pararam no meio do prédio e... O Obeid começou a limpar as janelas. O quê? O que ele tá fazendo? Esquece. Valeu chamar. Eu acho que estamos no andar certo. Obeid, o que você tá fazendo? Nós não estamos sozinhos. Sai, sai! Sai pra lá! Deixa eu te dar! Como vocês podem ver aqui nos gráficos, nós temos algumas variações nos negócios e três áreas de crescimento. Pode entrar. Desculpa incomodar. Só precisamos ajudar nossos amigos. E também um hamster. Nano, se livra daquela gaivota. Deixa comigo, Mansur. Vocês estão bem? Estamos quase bem. Obrigado por ter espantado aquela gaivota louca, Mansur. Agora, vamos lá pra cima pra devolver o Fluffy pra aquela garotinha. Tá legal. Então a gente vai te esperar. Vamos! Mansur! Acho que a gente ficou preso. Não se preocupa, Obeid. Nós vamos resolver isso. Obeid, eu já sei qual é o problema. O pano ficou preso nas engrenagens. O que a gente faz? Abaixe ali e estica seu braço no cantinho da plataforma. Isso. Obeid, agora você precisa ir um pouco para a esquerda. Um pouco para a direita. Sobe um pouquinho. Isso. Agora puxa. Tá presa! Vai! Você consegue, Obeid! Puxa, puxa! Vai! Você tá quase conseguindo! Vai, Obeid! Legal! Isso aí! Valeu! Te vejo lá em cima! Desculpem de novo pela intromissão. Sem problemas. Boa sorte. Obrigado. Obrigado. Cadê o Fluffy? Isso não tem graça, Obeid. Cadê o Fluffy? Prontinho. Fluffy! Tchauzinho, Fluffy! Bom, eu acho que foi agitação demais pra um dia. Vamos terminar de tomar o nosso sorvete. Vamos lá, boa ideia! Como você consegue comer alguma coisa depois de tudo que aconteceu? Ah!